Pessoal, hoje eu vou mostrar todos os tipos de slime que estão na minha frente. Primeiro começando com o preto. Esse aqui é bom. Qual que é a textura disso aí? Isso aqui é muito esticante. E eu dou nota 10, porque esse aqui é muito fluffy. Vamos ver esse. Esse aqui é duro. Você quer ver como é a textura? Coloca na mesa pra ver. Olha, ele se mexe. Parece que ele tem vida. Ó, eu dou nota 6, porque ele é duro. Tá? Tá bom. Vamos ir pro rosa. Olha, esse é um rosa bonito. E o que dá pra fazer com esse aí? Esse aqui dá pra fazer uma bolha. Só que isso aqui é uma moeda. Ó, isso aqui também é nota 10. Porque esse aqui é um rosa bem bonito. Vamos abrir para o qual? Esse aqui. Esse também é bom. Eu tô nota 8. Sabe por quê? Por quê? Porque essas bolinhas grandes incomodam. Ah, tem umas bolinhas de isopor nessa aí, não é? É. E o último, o azul de frutas. Tem uma garrafa parecendo suco. Né, mãe? É. Tem cheiro do quê? Não sei. O que tá escrito aí na embalagem? É cheiro do quê? Será, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Vamos ver. Deixa paradinho aí. Tutti frutti. Esse aqui é bom. E esse é bem grande. Mexe. Esse é o único que eu quero que você mexa que é bom. É. É bem melequento. Só você que acha. Mas ó. Agora vamos guardar. Não sei como vou guardar isso. E você, mãe? Também não sei, não. Eu vou cortar em pedacinhos e eu vou pondo. Assim é mais fácil. Né, mãe? É, boa ideia. Eita. Quase o slime caiu. Você viu, mamãe? Vi, ia ficar lá no chão. Aí ia estragar. Né? É, porque o chão é sujo, não é? É. Tchau. Tá quase terminando, né, mãe? É, falta menos da metade agora. E eu vou dar nota. Peraí. E esse eu dou nota mais alta de todos. Sabe qual é? Qual? 12. Sabe por que é 12? Por quê? Porque o cheirinho é bom. E também a textura também é boa. E parece que é suco de verdade.
Então foi isso, galera. Beijo e tchau.